pessoal, aqui é o Harry Louie, estou aqui para responder as 24 perguntas do Põe na Roda. Qual o melhor filme que você já assistiu? O melhor filme que eu já assisti foi O Filme às Horas. Se defina em 3 palavras. Safado, carinhoso, engraçado. Não, engraçado eu não sou. Não, eu já te falei que eu não sou engraçado. Fofo. Grindr, Hornet ou Scruff? Nenhum dos 3, que agora mesmo eu tô namorando, então não tem nenhum. Mas preferia o Hornet. Little Monster ou Kitty Cat? Little Monster, com certeza. Doce ou salgado? Doce, sem dúvida nenhuma. Azedo ou amargo? Azedinho. Uma roupa íntima que te brocha? Ai, aquelas jockstraps, nossa, Deus me livre. Uma roupa íntima que te excita? Samba canção. Ivete ou Cláudia Leite? Ai, Veveta, vai. Claudinha, você é tudo de bom, tá? Adoro. Arrasando The Voice. K, L ou B? K, L ou B? Acho que nenhum dos 3, eles são broxantes, vai. Se você fosse mulher por um dia, aproveitaria para... Ai, eu ia... Eu não sei, eu acho que eu ia dar muito a minha periquita. Ai, ficou muito baixo isso, né, gente? Não, acho que eu ia sair por Paris comprando bastante bolsa da Chanel. Enfim, não, pera, eu já fiz isso, né? Mas foi pro Vuitton. O que não pode faltar na sua mala de viagem? Camisinha, lubrificante, a chuqueira. Claro, gente, tem que ser limpinho sempre. E umas roupas legais, né, gente? Cueca. Ah, enfim, ah, muita coisa, na verdade. Eu carrego muita... Quer que eu fale a mala toda? A gente fica muito tempo, Pedro. Que parte do seu corpo você mais gosta? Meus olhos. Que parte do seu corpo você menos gosta? Minha bunda. Detesta minha bunda. Já sou o primeiro a falar. Gente, vocês adoram meter o pau. Tô aproveitando aqui a oportunidade. Não, é maravilhoso. Se fosse meter o pau nesse sentido, estaria maravilhoso, Pedrinho. Manda pra mandar fazer fila aqui. Mas o negócio é que esse pessoal adora meter o pau na minha bunda caída, flácida. Gente, eu sei que é. Detesto malhar esse negócio. Então vocês não vão estar falando novidade pra mim, descrever, enfim. Pode, tá? Mas não gosto da minha bunda. Eu sou o primeiro a não gostar. Então vocês têm todo direito a não gostar também. Um dia inesquecível. Ah, eu acho que... Pô, um dia inesquecível. Tem tantos momentos especiais na minha vida que é difícil escolher um só. Mas acho que qualquer dia que eu passo com a minha mãe é um dia inesquecível. Com qual diva pop você trocaria de lugar? Britney Spears, claro. Ah, uma porque é minha diva, né? E bom, acho que seria gostoso ser Britney por um dia. Qual integrante do Põe na Roda você pegaria? Já peguei, né, Pedro? O que você faz melhor, chocolate ou sexo? Ponto de fio. Pô, os dois eu faço muito bem, né? Mas eu acho que sexo, enfim, nunca tive nenhuma... Não, também não tive nenhuma reclamação com chocolate, mas é que eu fiz mais sexo que chocolate, né? Então. Que conselho você daria pro Justin Bieber? Olha, pra parar de se tatuar, porque ele tá se estragando, viu? Sacanagem. Do que você se arrepende? De não ter feito coisas que eu poderia ter feito. De ter dito não, ou de ter pensado duas vezes e não ter realizado essas coisas. Qual o melhor lugar do mundo que você já esteve? Dubai. Porque, assim, é um outro mundo. E a gente vai pra lá com uma outra concepção. E a gente acaba, né, sendo testado e, de alguma maneira, aprende a ver que as coisas não são como a gente pensa que elas são. Então é legal aquela velha história do nunca julgar o livro pela capa. Qual a cor da cueca que você está usando? Pera lá que eu não lembro. Cinza. Uma música pros gays. Uma música pros gays. Ai, gente, aí ó, põe aí Suave a Viver da minha querida Mari Silvestre, que essa letrinha é pra vocês. Uma última pergunta. Tira a camisa, por favor. Isso não é uma pergunta, né? Isso é quase que uma intimação, mas claro que eu posso. Só um minuto. Acabei de comer um pratão de paella, não sei como é que vai estar a barriga, mas vamos lá. Deixa eu te contar.
Um beijo, obrigado a você. Ih, gente, que é isso? Tá vendo? Você fez eu cagar no negócio todo. Ó, um beijo, obrigado a vocês, tá? Pelas perguntas. É, Felipe, Pedrinho, Nelson. E agora fudeu, que agora eu já não consigo lembrar nem meu próprio nome. Um beijo, todo mundo. Tchau. Deixa eu ver se tá dentro. Gente, ele é perturbado mesmo. Obrigado, viu? Tá bom de nada. Tchau, gente. Volta sempre. Sem camisa, aqui. Melhor ainda. Pode ser sem calça também? Pode. Sem cueca? Também. Opa, tá chegando.